Você que chegou ao final desse vídeo, eu quero te convidar a abrir a cabeça. Você sabe de alguém que está comprando ou vendendo uma casa ou um imóvel de alto padrão? Indique a Miller Imóvel. E quero convidar você também, comprador, vendedor, a vir aqui ó, na minha sala do Vogue Square, aqui ó, ó, Miller Imóveis RJ. Esse projeto de decoração foi feito pela minha esposa, Alê Rangel, e convido você a vir tomar o café. Quer seu imóvel divulgado no maior Instagram do Rio de Janeiro Imobiliário, no maior YouTube Rio de Janeiro Imobiliário, maior TikTok Rio de Janeiro Imobiliário? Quer um trabalho comercial, um trabalho de venda diferenciado no seu imóvel de alto padrão? Vem para Miller Imóveis!